Muito bem, temos uma vencedora. Ah, temos uma vencedora. Temos uma vencedora. Ela é uma bela mulher, com um grande senso de humor e um sorriso mágico. Vocês vão adorar! Diretamente de Brighton Beach, Brooklyn. Por favor, vamos aplaudir com alto astral a nossa querida Sara Goldfarb! Ah, é um grande prazer recebê-la. E você está com um vestido maravilhoso. Obrigada, Tappy. Se você não se importa, gostaria de cumprimentar meu marido Seymour e meu lindo e bem-sucedido filho Harold. Olá, Harold. Eu espero que esteja apaixonado, venha me ver e traga a Meryl, tá bem? Tenho certeza de que logo virá. Está quase na hora. Está pronta? Eu estou, Tappy. Não se preocupe. Não se preocupe. Foram 30 dias. O que está fazendo aqui? 30 dias de força de vontade. Por que está aqui? Astral. Este força. O que astral. Você quer? Força. Tappy. Junte-se a nós. Ah, pensei que nunca fosse pedir. Ah! Mas o que é isso? É nojento. O que esperava? Você faria melhor? Olha só isso. Este é um prédio antigo. Olha, não é isso? Pintado há anos. Sou velha, sozinha. Você não entende. Por favor, eu explico. Me ajuda com a mesa, vai. Tá bom? Isso. Bora no equipamento. A cadeira ali. Pode deixar. O que é isso? Eu não quero! O que estão fazendo? Saiam! A senhora está pronta? Pronta pra quê? 3, 2, 1... Comida, Sara. Não! Comida, Sara! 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 Inverno.